E uma verdadeira surpresa nos aposentados e pensionistas do INSS, o novo calendário do 13º salário, mais o 14 salário que tem novidades. Então, você que estava aí nessa expectativa de receber um abono extra, que já está confirmado inclusive em diário oficial, e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês aqui comprovar o que eu estou falando, mostrar a notícia do diário oficial, porque veio antes, porque dia 18, o 13º salário, mostrar o 14º salário que foi assinado, com certeza vai valer a pena você saber dessas novidades, porque tem muita gente que nem ao menos sabia disso, eu vou dar todos os detalhes, então se você quer saber sobre o abono extra, do 13º salário, que dia você vai receber, já que ele veio antes do previsto, se prepara, assista esse vídeo, eu vou falar do 14º salário dos aposentados também. E claro, se você gostar dessas notícias e se você gostar de estar sempre atualizado das últimas informações para você não ficar atrasado, para você não ficar atrasado nas informações, se inscreve nesse canal aqui e, claro, fazer esse convite especial aqui, já que mais de um milhão de pessoas já se inscreveram. Eu quero ver você sempre atualizado e atualizada das informações. Eu vou muito direto ao ponto hoje, e se você gostar desse vídeo, só se você gostar, você deixa o like aqui já, porque você vai saber de todos os detalhes. Então meu nome é João Adolfo de Souza eu sou especialista em Finanças e você está na João Financeira TV o maior canal de financeira do Brasil Olha só o 13o salário nós vamos falar aqui rapidinho para você com todo respeito aqui é cidadania cidadania pessoal tá é coisa rápida é notícia direta e objetiva o Diário Oficial da União está aqui e eu vou mostrar na tela para você sobre o 13º salário. Que dia você vai receber e quando você recebe esse dinheiro na conta e por que dia 18 eu vou explicar do 14º salário. Então assista até o final. A primeira parcela do 13º salário dos aposentados... Todos que recebem um salário mínimo, prestem atenção: a primeira parcela do 13 terceiro salário vai ser paga no dia 25 de abril, a primeira parcela, mas, João, eu recebo só no começo do mês, eu vou explicar para vocês. A segunda parcela vai ser paga no mês de maio. Para alguns e outros para o mês de junho. Então, essa notícia ela está no diário oficial também, e vou explicar para vocês. Dependendo do dia que você recebe o seu benefício, você que está assistindo esse vídeo aí, você que recebe sempre no dia 25, no dia 26, o calendário oficial ele está também no blog da João Financeira. Essa primeira parcela corresponde a ah, 50% do seu salário, então não tem descontos de empréstimos consignados no 13º salário, só tem desconto no 13º salário para as pessoas que fizeram antecipação, então não vai receber valor nenhum ou quem fez aí algum desconto que deixou em contrato dito que poderia descontar do 13º salário. Portanto, por que dia 18? Porque está escrito nesse vídeo dia 18. Todos os aposentados e pensionistas do INSS são controlados pelo data prévio ou seja, o maior órgão responsável de controle das folhas de pagamento. Então, no dia 18 é a virada de folha, já vai começar a constar na sua folha de pagamento a partir do dia 18. Você pode conferir quem tem acesso ao menu Meu INSS, pode comentar aqui. Quem tem acesso ao menu Meu INSS, você vai conferir depois do dia 18, já vai constar o seu pagamento lá. Alguns que recebem um salário mínimo vão receber do dia 25 de abril até o último dia do final de abril. São todas as pessoas que recebem um salário mínimo já vão receber o 13º salário. Agora, todas as pessoas que recebem acima de um salário mínimo sobre o 13º salário só vão receber a primeira parcela em maio. Ok? A segunda parcela para quem recebe acima de um salário mínimo ficará para o mês de junho. Agora, rapidinho para você aqui, é cidadania, pessoal. Sabe o que é cidadania? Então assiste aqui comigo, que é rapidinho a informação para vocês, tá? O décimo quarto salário, agora, para vocês que estão tá em regime de urgência, o que significa isso, minha gente? Já tem data para você receber, quem é que recebe o décimo quarto salário e os valores. O décimo quarto salário, para quem não sabe, é um abono extra que foi criado. Para quem tem direito a receber é o aposentado, o pensionista, auxílio doença, auxílio acidente e auxílio reclusão. Então, são cinco grupos. Se você é um desses cinco grupos, você terá direito ao 14 salário. Agora, já tem data oficial para receber? Qual é o valor do 14 salário? Quem é a favor de receber o 14 salário dos aposentados? Quem acha justo, aperta o botão do like. Pois. O 14º salário dos aposentados, ele foi aprovado na Comissão de Seguridade Social e Família, ele foi aprovado na CFT, que é a Comissão de Finanças e Tributação, ele está parado na CCJ, que é a Comissão de Constituição e Justiça, a última comissão agora, e ele foi assinado um requerimento de urgência. Significa que agora ele pode ser votado em plenário. Após isso, ele passa para o Senado Federal para você poder receber. Então, o 14 quarto salário ele está vivo, ele pode ser pago agora nos próximos meses até o final de dezembro, de acordo com o um novo relator. Então, preste atenção, você que quer receber esse abono quando eu tiver mais notícias. Você vai poder acessar esse canal e temos um novo lançamento para os aposentados e pensionistas do INSS. Quem quer saber sobre as suas finanças é um grupo exclusivo. Quem quer ganhar mais dinheiro para saber de Todas as suas finanças, clica no link ali, vai ter um desconto especial para quem quer saber de todas as suas finanças, ganhar mais dinheiro para não ficar perdido ali com todas as suas finanças. É um lançamento oficial.